E aí, pessoal, beleza? Hoje eu vou mostrar vocês aí que tem esses carros Honda, carro que tem a suspensão mais rígida aí. Tem uma dica pra vocês aí, às vezes tá dando aquele barulho no carro e você não acha de jeito nenhum, pessoal. Então vai a dica aí, às vezes vocês olham o pivô, olha a suspensão, tá tudo certinho, mas você esqueceu ali daquela danada barra, da barra da estabilizadora do carro aí. É uma barra aí, pessoal, que dá estabilidade ao carro aí. E às vezes você vai passar no buraco, andando um pouco devagar, você percebe o barulho aí. Então normalmente é quando você anda mais devagar que você percebe esse barulho aí, beleza? Então ali você vai trocar essas duas buchas, cada lado tem uma. Nesse lado aí tem uma e do outro lado tem uma, são dois parafusos aí. Você tira os dois parafusos aí, faz a troca, vocês vão ver aí que vai acabar o barulho, beleza?